Fala aí, família, beleza? Nas aqui, mano, é o seguinte, estamos aqui para mais um vídeo. Nesse vídeo aqui, mano, é um encontrinho de panto, mano. Já começamos bem aqui o encontro, mano. Começamos o encontro daquele jeito já. O Kinder Ovo tá capotou aqui, mano, o panto do Kinder Ovo. E é isso, mano, é isso. Já deixa aquele like aí, mano, que vai estar ajudando demais, vai estar fortalecendo. Comentário, mano, também. Deixa aquele comentário, o que você quer ver de encontro aqui no canal, qual conteúdo você quer assistir, mano. E também qual jogo vocês têm vontade de assistir que eu não trouxe ainda, beleza, mano? E também, família, queria lembrar vocês que nosso Instagram tá na descrição aí. Bora seguir lá, mano, nosso Instagram, fortalecer nós naquela... crescer lá no Instagram, beleza, também? E nosso Discord está na descrição, mano. É isso, bora começar a mostrar o ponto da galerinha aqui, mano. Ó esse ponto aqui, esse daqui é do Baiano, baseado aí no Truena, mano. Fez um ponto JDM aqui, ó. Ficou bem bacana, mano, tá bonitão, hein. Eu curti, mano, eu curti aí, ficou bem simples, bem bonitinho, mano. Tá de parabéns aí, ó. JDM, ponto JDM, vazou, mano, vazou ponto JDM. É isso, mano. Agora pro próximo aqui, mano. Esse daqui é do Alizinho. Ele já fez um panto mais esportivo aí pra corrida, mano. Ó. Esse daqui, ó. Esse daqui tá um panto mais esportivo, olha. Pega o panto do cara. Tá bacana, mano. Eu achei bem bacana, tá ligado? Tá bonitinho, mano. Parabéns aí, Alizinho. Tá bem top, mano. Tá bem topzinho. Eu curti, mano. Eu curti. Olha só. Parece uma ferinha que não sai da jaula, tá ligado? Ó, ó o bichinho, mano. O bichinho é brabo, hein? Não mexe com ele não, mano. Bora pro próximo aqui, mano. Do Lorde. Esse ponto aqui, mano, tá bonitão, hein, mano. Daquele jeito, ó. Ponto perfeito. Vocês curtiram, mano, ó. Tem nada... Cara, quem achar feio, mano, tá ligado? Quem achar feio é... Qual é o nome, mano? Quem achar feio, quem discordar é Bitchess, mano. Quem discordar é Bitchess aí. Então, mano, se você falar que esse ponto é feio, então você é Bitchess, tá ligado? Nada contra, mano. Nem a favor. Tô zoando, mano. Tô zoando, mano. Os caras vão xingar eu aí. Mas quem discordar é Bitchess, mano. Quem discordar é Bitchess. Quem discordar não respira. Beleza, mano? E o próximo ponto aqui, mano, que eu achei mais bacana aí, é o do Pomba, mano. Infelizmente, né, é o do Pomba, mas eu achei bem bacana aí. E do urso sem curso, mano. Olha só os ursos, mano. Que fofinho, velho. Quero curtir demais, mano. Ficou bem bacana. Olha só os ursos, velho. Tá bonitinho, mano. Na moral, velho. Na moral, tá bonitinho. Olha. Do outro lado também, mano. Olha só. Eu curti, mano. Parece umas bolinhas, tá ligado? Ficou bem fofo, hein, mano. Curti demais. Parabéns aí. Infelizmente é do Pomba, né? Mas bora partir pro próximo aqui. O panto aí do anjo, mano. O panto da Martini. Bem bacana aí também, ó. Panto esportivo. Pega. Pega o panto esportivo, ó. Daqui é brabo, hein. Daqui não é um panto não, mano. Daqui é um up, ó. É um up. Ó. Pega. Da Volkswagen. Esse daqui é um up. Pega. Brabo. Esse daqui, mano. Só de ver, mano. Só de ouvir falar me dá arrepio, mano. Panto da Martini. Pega. Tô zoando, mano. Tô zoando. Bora partir pro próximo aqui já, mano. Daqui, ó. O verde limão. O ponto da Petrobras aí, mano, tá ligado? Posto de gasolina. Tá parecendo mais uma garrafa de Sprite, mano, tá ligado? Esse verde aqui, tá parecendo o ponto da Sprite. Tô zoando, mano, mas tá bem bacana aí do Capivara, mano. Vieram poucas pessoas aqui pro encontro, mano, mas não tem como não. Só os carrinhos maneirinhos, tudo plotadinho. Tá bem bacana aí, ó. Ponto da Petrobras, vazou, mano, vazou. Esse daí que a gasolina tá cara por causa desse ponto aí, mano. Cobra ele aí, cobra o capivara, mano. E o último aqui, mano, é do Smoke, mano. É do Onizinho. Cara, de quem é do Onizinho, mano? Eu ia falar Smoke, ó. Tô viajando, mano. Do Onizinho. É. Bem bacana, olha só, mano. Do Kinder Ovo, mano. Olha essa plotagem do Kinder Ovo, velho. Dá até vontade de abrir esse panto no meio, mano, pra ver o que, é que tem dentro. Tô zoando, mano. Tô zoando. Mas olha só, mano. Ficou parecendo realmente um Kinder Ovo aí. Eu curti, mano. Tá de parabéns aí. Onizinho, ficou bem bacana, mano. Bem top, mano. E, cara, comenta aí já qual aí foi o ponto aí que vocês mais curtiram aí, ó. Qual que tá mais bonitinho aí. Qual que ficou mais legal, mano. Já comenta aí, deixa aquele comentário pra mim tá sabendo, mano. E é isso, mano, é isso. E o meu aqui, mano. O meu aqui. Nem lembrava mais do meu, mano.
O meu ponto aí que, mano, eu fiz essa plotagem aqui na pressa, tem nada demais, né? Só tá aqui uns rabiscos aí, escrevi NASA e é isso, mano. Nada demais aí. Plotagem de qualidade, mano, daquele jeito, ó. Pega, mano. É isso, mano, é isso. Mostrei o ponto de geral. Geral tá plantado. Enfim, mano, enfim. Comenta aí, mano, qual que vocês mais curtiram aí, qual que tá mais bonitinho aí. E é isso, mano, é isso. Já deixou aquele like aí no vídeo, mano, pra tá fortalecendo aí, a gente trazer mais conteúdo pra vocês, mano. Então, mano, deixa aquele comentário aí, mano. E aquele like aí pra tá fortalecendo, mano. O pessoal já tá metendo pele, mano. E bora já acompanhar o pessoal também, mano. Bora lá, mano, bora lá. O carro tá bonito, mano. Os caras já tá indo mesmo, velho. Bora lá, mano, bora lá. Pera aí, mano. Aí, tava clicando errado. Bora lá, mano, bora aqui, ó. Pega, ó, velocidade do pai, ó. Ixi, bugou tudo, mano, bugou tudo. Deu ruim, mano, deu ruim. Calma lá, velho. Eita, ou eu tô entrando aqui, velho. Olha só. Cadê o mortal pra frente? Ó o Onizinho, velho. Vou tentar te ajudar, né, mano? Calma lá, não vai dar pra ajudar nenhum dos dois. O ponto não vira? Olha só. Que merda, hein, mano. Os caras capotaram o panto, velho. Aí é complicado, né, mano? Já era, mano. Já era. Olha os caras aqui, velho. Os pantos plantando bananeira, velho. Olha só. Os caras viajam, mano. Calma lá, vou tirar os caras daqui, mano. Calma lá, bora empurrar o pombo aqui, ó. Ó, bora empurrar ele, ó. Calma lá, pegar uma velocidadezinha, ó. Ixi. Virou, virou. Eita, aí sim, mano. Agora o baiano, ó. Bora empurrar o baiano, ó. Eita, mano. Dá ré aqui. Eu tô baiano, mano. Virou mesmo. Caraca, capotamos o baiano, mano. Capotamos o ponto do baiano aí, velho. Coitado do cara, velho. Você é louco, mano. Perdeu o ponto, mano. Sinto muito, perdeu o ponto aí. Bora tá dando aquele rolezão aí, mano. Ó. Ixi, mano. Daquele jeito, mano. Daquele jeito. Mano, vocês têm curtido aí. O estilo de vídeo que eu tenho trago aí com estreia aí ao vivo pra vocês aí, um vídeo já gravado e tal, mano. Que tem como vocês interagirem aí no chat, que fica um chat ao vivo aí. Eu acho bem bacana isso daí, mano. Que, tá ligado? Eu consigo, mano, ficar online ali no chat falando com vocês aí. E é bem bacana isso, mano. Os caras querem ir pra City 1, velho. Os caras querem ir pra City 1 de panto, mano. Vou chegar lá ano que vem, tá ligado? Daquele jeito, mano. Ano que vem está. De panto vai demorar, mano. Vamos cortar esse caminho aqui, ó. Boa, mano. Boa. Cortei caminho legal aqui, hein. Fui maneiro aqui agora, hein, mano. Dirigi legal, mano. Na moral mesmo. Bora lá, mano. Bora lá. Acho que era já tá longe. Bora, mano. Bora, bora, bora. Ó. Sai daqui daquele jeito, ó. 300, 360 perfeito, mano. Vocês viram, né, mano? O carro todo quebrado, família. O carro todo quebrado. Tem que passar no posto, mano. Ou então eu vou direto. Tava querendo ir direto já, né, mano? Meteu o pé. Meu ponto não corre mesmo. Eita, mano. Tá difícil controlar esse bichinho aqui, hein, mano. O bichinho tá brabo, hein? O bichinho tá brabo, família. Tô louco, mano. O bichinho tá com raiva aí. Mano, acho que eu tô pensando, mano, em ir direto já. Não sei se o pessoal vai vir agora, né? Qualquer jeito vão me passar aí. Difícil controlar esse bichinho, mano. É difícil, família. Olha os caras, mano. Os caras tá ficando pra trás. É, mano. Tem que voltar lá, né, mano. Os caras não tá vindo. Vamos voltar lá. Bora passar no posto ali que tem ali. Que a gente passou pelo posto, né. Bora passar aqui de novo. E já conserta o carro. E bora lá pra gente dar uma corridinha mesmo. Vamos perder essa parada mesmo. Tem carro não, mano. Tem carro não. Bora aqui, ó. Vamos lá. É aqui atrás, né? É aqui, ó. Pronto, mano. Aqui, ó. Consertamos o pontinho, ó. Perfeito. Tá novo, mano. Tá novo. É isso. Boa, mano. Boa. Aí dirige bem, hein, mano. Aí eu dirigi bem demais. Consertar de novo. Bora, mano. Bora, bora, bora. Tem esse galpão aqui na frente, mano. Eu lembro que nesse galpão aqui tinha aquela parada no chão, mano. Bora ver se o ponto cabe aqui na parada.
Eu acho que vai dar certo, mano. Ó. Ixi, mano, dá certinho mesmo, ó. Ah, não, vou ter que jogar meu panto aqui, velho. Olha só. Coube certo. Manda pra encher de panto aqui, fazer um ninho de panto, tá ligado? Ó. Fazer um ninho de panto aqui, velho. Você é louco, mano. Fala pros caras que eu enterrei meu panto, velho. Bora ver se eles vêm aqui. Mas acho que eles querem correr mesmo, velho. A gente já corre com os caras, velho. Mas eu enterrei meu panto, mano. Aqui, ó. Se daqui fosse um pouquinho mais fundo, mano, dá nem pra ver o panto. Tá ligado? Ficou bem bacana aqui. Bora ver, mano. Tem gente aqui no posto, mano, consertando o carro. Nem sei quem é, velho. Bora dar um bizu aqui, ó. Cadê? Cara, nem tá me vendo, mano. Cadê, velho? Ó, tem um outro chegando ali, ó. Cadê? Chegou, mano. Ele ia capotando, mano. Vocês viram? Capotando lá embaixo. Tá doido, mano. Cadê os caras, velho? Aqui, tem um vindo aqui, ó. Não me viu não, viu? Viu. Aqui, ó. É o Lorde, mano. Carrinho dele pulando, ó. Você é doido, mano. Entra aí. Olha só o que fizeram com o meu panto, mano. Olha só. Morreu. Joga seu panto lá também, mano. Dá pra fazer o um ninho de panto aqui, ó. Vai, mano. Isso aí. Joga o panto, velho. Vai, mano. Tá com medo de perder o panto? Ah. Dá pra fazer um ninho de panto aqui, os caras. Pô. Tem até trancar meu panto. Ah, ali consegue entrar, velho. Nem adiantou. Bora ver se a gente pega o dele. Calma lá, mano. Vai tirar aqui mesmo, velho. Pô, era pra deixar ali, velho. Fazer um ninho de panto. Calma não, bora meter o pé daqui então, mano. Bora meter o pé. Ah, não deu tempo de pegar o dele. Bora, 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 mano. Agora não quero mais não. Valeu. Bora sair aqui, ó. De ré. Daquele jeito, todo bugado. Pá. Saímos, mano. Saímos. Ó o panto do pai, pega. Tá brabo. Daquele jeito, mano. Bonito. Lindo. Quem discordar é K-pop. Quem discordar é K-pop, tá ligado, né, mano? Quem discordar é K-pop, então se discordar já sabe, mano. Geral aqui já, ó, os pantos, mano. Os carinhos tá brabo, ó, pra corrida, velho. Qual vocês acham que vai ganhar aí, mano? Qual que vocês acham que vai ganhar, mano? Na moral mesmo, quem ganha aí? Quem apostar em... Quem não apostar em mim, mano, é K-pop, tá ligado? Quem não apostar em mim é K-pop. Tá ligado, mano? Então, já sabe, mano, já sabe. Cadê os caras, velho? Bora começar. Bora lá. O cara tá contando já, mano. 5, 6, 7. Ó, o capivara vindo, ó. 7, 8, 9, 10. Começou, mano. Começou. Ih, começou mesmo? Achei que era zoeira. Bora lá, então, mano. Bora lá. Você é louco, mano. Nunca que eu alcanço esse pessoal. Bora lá, mano. Bora lá. Tem que tacar o modo drift aqui, né, mano? É, tocando errado ali, senão não alcança ninguém, mano. Nem vou alcançar mesmo. O panto aqui, ó, chorando, mano. 300 por hora, mano, chorando. Dá maluco, ó. Tem um aqui na frente. Será que alcança? Passei. Tava bugado. Oxi. Passei, mano. É isso. Bora ter onde que dá, mano. É o tempo aí de você deixar o like aí, mano. Se inscrever no canal, ativar aquele sininho de notificações. Vocês ficarem sempre ligados quando sair vídeo novo aí, mano. Vocês ficarem sempre ligados no canal. Os caras já tá chegando no final, mano. De panto. Ah, não, velho. Os caras tá de hack. Eu aqui todo humilde, mano. Os caras, velho. Aí é complicado, né, mano? Os caras lá. Chegou, mano. Nem dá, mano. Nem dá. Nem tem como competir, velho. Os caras tudo desumilde aí com o panto aí. Tudo desumilde, mano. Nem dá, mano. Nem dá, nem dá. Se não tivesse perdido meu ponto na live, ponto com W16, família. Eu comprei. Só que eu acabei perdendo na live. Eu aceitei sem querer vender pro cara, mano. É porque na live, mano, eu fico interagindo lá com o chat, mano. Eu fico viajando no joguinho. Acabei perdendo meu ponto. Aí deu ruim, mano. Perdeu o ponto, já sabe, né, mano? Já era. Bora lá, mano. Chegar na seed aqui, mano. Quem tá assistindo o vídeo aí não deixou o like ainda, só deixar aí o like. E, mano, comenta aí se vocês estão
curtindo aí ver os encontros aí que eu tenho feito no canal, mano. Vocês têm curtido os encontros aí. E, mano, toda sexta encontro com os inscritos do canal. Os inscritos, mano, que são ativos aí no Discord, são selecionados, mano, para participar aí sexta-feira do encontro. Então, mano, se você é ativo do Discord, mano, os ADM vão estar anotando seu nome lá. Vão estar de olho, né, mano? Quem é ativo lá, quem fica nos, nas call lá, interagindo com o pessoal, vai ter o nome anotado para participar do vídeo aí sexta-feira, beleza, mano? Então é isso, mano. Bora tá chegando aqui na City, já tamo quase, mano, tamo quase aqui. Só demora um pouquinho porque o ponto é lento. Bora lá, mano. Sem perder o controle, ó. Ó. Ixi. Bora. E a bugada, mano, que deu o jogo. Aí não, né, jogo. Aí não. Pô, jogo. Jogo vacilou aí agora, hein, mano. Deu um bugadão, velho. Tá maluco, mano. Tá maluco. Já estamos chegando aqui, ó, daquele jeito, mano. Vamos com tudo, mano, ó. Vamos com tudo. Eita, travada, mano. Entrando na cidade. Ixi, caraca, mano. Será que tem como botar com a ponta ali lá em cima? Ah, não, velho.